Fala, amantes do cavalo, tudo bem com vocês? Praxedes do canal Horse Coach, mais uma vez aqui tentando passar um pouquinho de informação, como sempre, mas aprendendo muito com vocês a cada dia que passa, ok? Bom, pessoal, o vídeo de hoje eu queria mostrar para vocês uma dificuldade que a maioria das pessoas tem, principalmente as pessoas que estão começando agora, ou as pessoas que não têm tanta habilidade com cavalo, tanta prática com doma e treinamento de cavalo, e elas se deparam com, às vezes, esse tipo de treinamento, de problema, e não sabem como corrigir. Ok? E eu vou mostrar para vocês agora. E como eu sei que você que está assistindo esse vídeo é um amante do cavalo, eu gostaria de pedir para você se inscrever aí no nosso canal, deixar o seu like, clica no sininho aí para não perder nenhuma notificação do YouTube, compartilha esse vídeo com a maioria das pessoas que você conhece, ok? Com seus amigos. E me segue aí nas redes sociais, vou deixar aqui na descrição o meu Instagram e o meu Facebook, ok? Me segue lá, dá essa força. Bom, vamos para o vídeo? O problema é com relação a flexionamento de cavalo. Às vezes a gente acha que o problema está só na boca, o problema está só na nossa mão, o problema está só com a ferramenta que você está usando. Não, às vezes um dia você trabalha o seu cavalo até flexionou bem, no outro dia o seu cavalo não quer mais ceder a nuca. Eu vou mostrar para vocês o que pode acontecer com a cabeçada que você está usando, com a ferramenta que você está usando, ok? Aqui, ó. Chega perto. Olha só, essa parte aqui, ó, ok? Essa parte aqui. Às vezes, quando essa correia aqui é muito grossa, ok? Ou então muito fina, quando você puxa as rédeas do cavalo, ó, isso aqui força para baixo e essa parte aqui de cima bate na orelha e imprensa, machuca a orelha do cavalo. E às vezes, isso machuca, incomoda. E o cavalo não cede a nuca por conta disso. Ou então, num dia o cavalo está de um jeito, no outro dia está do outro, porque machucou. Quando essa parte aqui é fininha, bem fininha, ou seja, e mal acabada, às vezes ela fica com a quina, isso machuca o cavalo, ok? Machuca muito o cavalo. Uma outra coisa também é com a cisgola. Essa parte aqui, ó, muita gente chama de enforcador, a palavra certa é cisgola, e outros, eu não sei como é que chama no seu estado. Às vezes a pessoa faz isso, ó, presta atenção, aperta demais, tá certo? Isso aqui fica muito apertado, então impede que o seu cavalo ceda a nuca. Quando você puxa na rédea para o cavalo ceder a nuca, isso aqui, ó, aperta muito, junta com esse... com essas duas junções aqui do osso do cavalo, e o cavalo se incomoda, então ele não flexiona a cabeça. O que é que você tem que fazer? Prestar atenção que isso aqui, ó, tem que ficar bem folgado, que passe aí dois dedos dentro, e aqui em cima, na nuca, essa correia que pega na nuca, ela não pode ser muito grande, muito larga, para não incomodar quando você puxar ela, não dá uma pressão na orelha indesejada, ou então muito fina, porque quando ela é muito fina, ela machuca. É por isso, vou falar mais uma vez, que você doma um cavalo, você mexe com o cavalo num dia, e no outro dia que você vai mexer no cavalo, o cavalo não quer ceder, ou então está levantando a cabeça, se protegendo, você fica pensando que é a embocadura que você está usando, que é a professora. Mas se você prestar atenção, pode ser isso que eu estou te falando, ok? É somente uma dica, isso serve para freio, isso serve para levantador, serve para professora, para qualquer apetrecho, ferramenta que você puxe e ela force na nuca, ok, pessoal? Então eu espero que esse vídeo seja de grande valia para você, que você tenha aí tirado um pouquinho a sua dúvida ou corrigido aí o seu problema, ok? Um abraço forte e até o próximo vídeo.